Essa foi a espécie Leucosticte blend, ou tentilhão de montanha de blend, uma espécie localizada em diversos países da Ásia, como China, Índia, Nepal, Paquistão, Afeganistão, entre outros. Possui em torno de 3 a 15 centímetros de comprimento e sua alimentação consiste à base de sementes e insetos. Até a próxima. Tchau, tchau.